Este encanto é uma iniciativa de caráter cultural, de matriz territorial, que resulta de uma parceria. Hoje em dia nós ouvimos muito estas parceria, o território, o marketing territorial, ouvimos muito falar disto. Muito bem, completamente de acordo, os projetos são muito importantes, os planos são absolutamente indispensáveis, mas é muito importante a concretização. Isto é um mero pequeno contributo. Estamos aqui a concretizar, de facto, um projeto cultural de matriz territorial, a 14ª e última edição, em Beja e já avançados por todos os conselhos. Por outro lado, porque é que nós estamos neste espaço? Estamos neste espaço porque é também objeto de encantos mostrar os cantos, os vários cantos do Alentejo, numa vertente completamente diferente, os vários cantos do Alentejo que existem e precisam de ser olhados, precisam de ser preservados e precisam de ser atendidos. E não quero dizer mais nada. Eu vou dar a palavra agora ao Presidente da Câmara, o Dr. Jorge Pinto Valente, que é o nosso anfitrião, a quem eu agradeço. Não vou dizer em nome do Instituto Politécnico, depois o Presidente do Instituto Politécnico certamente falou-á, mas quero agradecer em nome do Instituto de Encantos a disponibilidade e o facto de nos acolher aqui em Beja. Boa tarde a todas e a todos. Obrigado pela presença. Um cumprimento especial a todos os colegas deste painel, digamos. E queria também começar um cumprimento especial à Ana Paula Figueira, à professora Ana Paula Figueira. Não só cumprimentá-la especialmente, mas também agradecer todas estas iniciativas do Encantos em termos regionais e, sobretudo, não pode deixar de ser, digamos, a conclusão deste pé de cor aqui em Beja, escolhendo um local para nós é uma referência para a Cidade da República, à qual estamos a procurar dar outra vida e, portanto, certamente que este tipo de eventos também contribui. Também felicitar e agradecer pelo tema escolhido. É um tema que é muito importante para nós todos aqui na região e é muito oportuno, nomeadamente porque na semana passada foi aprovado o PROD, o Plano Regional do Ordenamento do Território, o qual nós nos batemos em termos daquilo que representa para nós, ou que representam para nós as reivindicações fundamentais relativamente à baixa densidade, às questões da interioridade. E eu acrescentava aqui um outro vetor que para mim está ligado a todos os dois anteriores, que é a periferia. Nós, neste momento, dentro daquilo que é a interioridade e a baixa densidade, temos também que começar a falar da periferia, não só periferia relativamente aos grandes centros, mas também dentro destes territórios que por si só já são periféricos relativamente a Lisboa e a outros grandes centros. Eu acho que é muito importante discutirmos este tema, portanto, não é só por causa do brote, é porque também está em cima da mesa a questão, por exemplo, das políticas educativas que propõem, nomeadamente, o encerramento de escolas com menos de 21 alunos. Que repercussões é que isto tem no território? E depois também, no sentido um pouco inverso, aquilo que são as oportunidades que estão a ser criadas neste território, os grandes investimentos públicos e privados, que estão a alterar substancialmente e muito rapidamente aquilo que é o ordenamento do território, a estrutura socioeconómica deste território, que vai ter, essas alterações vão ter efeitos muito profundos na demografia, também no conjunto de todos os fatores que têm a ver com o desenvolvimento. Portanto, é bom que nós nos apercebamos do que é que está a acontecer, possamos discutir isso, possamos também discutir, por exemplo, o que é que o papel centrípeto que estas zonas como Beja e as zonas envolventes que beneficiam diretamente destes investimentos podem provocar relativamente aos territórios mais periféricos, ao Lisboa, ao Rio, e portanto ter consciência do que é que isto pode significar em termos do território. E, portanto, para nós é fundamental que depois se possam discutir as políticas públicas que podem corrigir alguma trajetória. Ok, muito obrigada, senhor. Eu dava então a palavra hoje a Miguel Tavares também para abrir, no fundo, e ainda não apresentei as convidadas em nome do Instituto Politécnico de Beja. Em relação a este projeto, obviamente, do ponto de vista do que eu acho que deve ser uma instituição de ensino superior
é um projeto importantíssimo e deve-se muito nos lojas da universidade aqui no chão, a Dona Paula, a minha colega, a minha amiga, posso dizer assim, que merece claramente os parabéns por ter conseguido, a custo, com dificuldades e alguns desabores pelo meio, como as pessoas sabem também, conseguir montar este projeto que tem uma vertente que ela acabou de falar, que eu acho importantíssima para um território como o nosso, que é o marketing territorial. E consegui uma coisa importantíssima também, que foi juntar vontade de 14 câmaras. Portanto, está na quarta edição. Eu julgo que deve ser o único projeto que temos no distrito, que realmente consegui juntar estas vontades que toda a gente se associou, ainda por cima com uma coisa importantíssima, que é mostrar peças de material urbano com as que nós lidamos. É bonito e foi o que aconteceu nos outros 13 conselhos, à parte com outra questão, que foi o que eu acho que o município superior também deve promover, que é o debate, não partidário, mas o debate político. E é um pouco isso que se vai fazer aqui, é um pouco discutir a política de diversos temas, de 14 temas. O professor João Ferreira, que atualmente é investigador principal do Instituto de Ciências Sociais da Universidade de Lisboa. O professor João Ferreira já teve funções há muito pouco tempo no governo, mas de qualquer das maneiras, era nesta posição de investigador, que é o que é atualmente principal do Instituto de Ciências Sociais da Universidade de Lisboa, e responsável, foi assim que eu convidei o professor, foi responsável, tem que vir, e ele aceitou o meu convite. Muito obrigada. Eu queria começar por responder à sua pergunta desta forma, queria direta, que é, eu creio que a interioridade mais grave é aquela que se localiza nas nossas cabeças. O problema grave é quando há despovoamento de ideias, quando há despovoamento de acreditar que podemos mudar, quando há despovoamento de energia, de visão, de disponibilidade para trabalharmos com os outros, para sermos humildes, para nos ouvirmos uns aos outros, para trabalharmos com os outros. Essa é a realidade mais grave. E é essa que temos que combater a mobilidade. Porque todas as outras questões nós podemos resolver sem resolver esta. E essa mobilização de competências que referiu não pode efetuar-se sem que esta interioridade mental e individual seja combatida. Pois queria também dizer que estou completamente de acordo com aquilo que disse o Presidente da Câmara, depois aqui iremos voltar a isso. O que está aqui em causa é uma questão do Museu de Desenvolvimento para áreas de baixa densidade. E para responder a sua pergunta, eu diria que gostaria que para discutirmos, do ponto de vista ousado e estratégico, o futuro do Algarve, o futuro do Alentejo, o futuro do país, o futuro do que nós chamamos de interior, provavelmente teremos que abandonar a palavra interior. Agarrem Portugal e ponham Portugal em cima de Espanha, em cima da Alemanha, em cima da França, já não falam em cima da Polónia, um sítio que está a menos de 2 horas do mar, a 2 horas da capital do país, que vai ter um aeroporto maior ou menor, uma interesse internacional perto, não é interior.